dia 30 de outubro. A Juventude Católica Brasileira vai comemorar o DNJ, Dia Nacional da Juventude. Temos que fazer muito mais, dar o nosso suor para buscar a paz, servir sem reclamar. Temos que proclamar o amor, vamos voar bem mais alto sem temor, arremessar para bem longe a dor e voltar a caminhar. Ninguém acende uma lâmpada pra esconder, deixe sua luz brilhar. Dia Nacional da Juventude.